aqui em mais um vídeo. E hoje eu vou mostrar um addon de tornado. Mas que tornado? Esse, ó. Tipo, uma faca a mais que pode destruir a construção. Ó, cavalo. Isso tudo é por bem da ciência, tá bom? Então, se você morrer, foi pelo bem da ciência. Ah, pacífico. Lembrando, vocês só podem spawnar o tornado no normal. Normal. Bota normal. Bugou. Ah, destravou. É a hora da ciência. Tornado! Ai meu Deus, se afasta. A destruição vai ser grande. Pera, eu vou até tirar print. Pronto. Eu sei que ele não tá atacando as vacas, mas... Caraca! Ei, você não tava atacando os zumbis e as coisas? Que você... E se eu botar monstros aqui? Será que ele vai atacar? Galinha não, é outro. Esqueleto. Ah, esqueleto pega fogo. Uma criatura. Nossa, o tornado tá acabando. Por que, tornado? Ai, mesmo o tornado só ataca de noite, sou burro. Eu vou rapidinho aqui desativar o sempre de dia. Opções. Ah, foi. Pronto. Agora, hoje porque não tá de noite. Ah, eu botei, tá em 7D. Sou burro. Barra, tá. Night. Agora que está de noite, vamos ver se o tornado vai atacar. Vamos. Botar zumbi. Bota um monte de zumbi aqui. Pronto. Vou invocar o tornado. Vamos ver se ele vai atacar. Vamos ficar só olhando. Nossa, tem as pedrinhas ali rodando. Join. Ataca, tornado. O tornado parece que não ataca. Mas agora vamos testemunhar. Oi? Parece que não atacou. Vamos testemunhar um tornado. Mano, tá dentro, sério? Os blocos tá girando. Caraca, o tornado tá aqui dentro. Não, tem que entrar aqui dentro. Meu Deus, o tornado tá aqui dentro. Vou matar o tornado. Ele tá vindo parede. Ai meu Deus, entrou alguma coisa aqui. Ah, tá. Esqueleto chato, bobo, nem me mata. Eu acho que é aquilo ali. Uma bomba? Nasceu uma bomba aqui. Será que eu acendo? Será? Ah, corre. Oxi, não acendeu não. Acende, porca. Caraca, meu. Mano, já sei. Que
monte de tornado. 2 tornados. Bugou Minecraft. Não dá 2 tornados em canto só. Buga. Esse foi o vídeo. Foi curto porque é a demonstração, né? Ai, não! E um tornado tá atacando. Mas minha coisa, né? Foguinho vai apagar, né? Quebrou a redstone aí. Tá muito bugado. O que ele quebrou? Não acredito, né? Tornados assim. Morrer, desculpa. Derrubei. Desculpa, tornadinho. Morreu tudinho. Morreu que você se... Vou ter que ajeitar tudo isso no próximo episódio. Então, encontro vocês no próximo episódio. Amanhã, terminar o tutorial. E tchau!